Antes que o vídeo começar, quero avisar para vocês que estamos com rede social nova, a Blue Sky. Me seguem aí, cara. Link na descrição e bora pro vídeo. Agora, tá? Vocês me falaram no último vídeo, galera, que o Trapaceador de Sapocador, galera, só tá te só no Pescador com mapa, tá? E não no Pescador por causa do detetive. Esse é só Sapocador, então eu tenho que Ah não, droga, me descobriram. Droga. Bom, vamos pra outra. Bom, virou que eu sou inocente. Thank you.
Tô desconfiando com esse cara. Gabi era só pouca cor. Beleza. E o Scoop Player também. Não falei? Eu desconfiei, cara. Porque não essa pouca cor? Só pode, ele saiu pra ali. Não é.
Vai ser desmascarado aí. Ah não. Coisa só pra cá cores. Eu falo, Kutsuki 134 é só pouca cor. O senhor Harris. Eu acertei. Já sabia que era essa pouca porra. Matar o...
Vocês merecem esse vídeo, por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, inscreva-se no canal. Falou!